monitor aqui mais grosso, tanto na telefonia, através da CPI, da telefonia, quanto através da CPI da Emersul. E agora estou dando talvez o passo mais firme e seguro daquilo que eu posso dizer para vocês com toda certeza. Você vai pagar em Campo Grande aquilo que você consumir com relação a águas. Foram 8 meses de estudo. E a tarifa mínima premia quem consome muito e penaliza quem consome até 10 metros cúbicos. Razão pela qual, numa inversão de valores que vai acabar hoje, os pobres estão pagando pelos ricos. Considerando que existem quase 300 mil residências que se utilizam no serviço da Águas do Ariroba, o que totaliza quase 700 mil pessoas. Considerando que dessas 300 mil residências, cento 30 mil estão na faixa entre 0 a 10 metros cúbicos. Pode falar o número exato? É, das 130 mil residências, são 289 mil e pouco, né, prefeito? Não. Para os usuários? Não, são 286.564. 286.564. É. Informação que a água se deu não bate. Tá, 130 aí. E a quantidade